Beatriz me perguntou: Clarinha, como criar um produto de alto ticket no meu nicho? Você quer saber a minha resposta junto com Bia? Então fique aqui neste vídeo para você pegar o ouro, creme de la creme, e aprender a cobrar mais alto pelo seu trabalho, pelo seu serviço, pelo seu produto. Hoje, agora, vem. Seguinte, minhas deusas do Egito, Golfo Pérsico, é muito interessante para nós, todas aqui do nosso bonde, entendermos qual é o papel de um alto ticket dentro do nosso negócio, dentro da nossa carreira, do nosso trabalho, das nossas estruturas comerciais, produto, serviço, infoproduto. É muito importante que o alto ticket ele venha, Cristina, com um lugar muito perfeito dentro da tua narrativa, dentro da tua estrutura realmente comercial, tá? E a primeira coisa que eu quero que fique muito clara para você é que o alto ticket, minha Bia perguntou aqui, eu já falo, é para qualquer nicho. Qualquer nicho, Clarinha, qualquer um, Cristina, me respeite, olhe na bola do meu olho, mulher. Qualquer nicho de mercado suporta, comporta, pode estar permitido e seja servido ali em alto ticket. E o alto ticket nada mais é do que um conceito muito robusto, né? Cheio de nuances, cheio de significado, de função, de estrutura realmente, onde você consegue elevar o seu preço e fazer a sua marca ser percebida como uma marca premium lá fora. Onde seu cliente ele entende que esse preço é elevado porque toda a estrutura que é entregue a nível de função e significado é muito elevada também. Então a tua marca não é só a solução que o teu produto entrega. Tu entende, Cristina? É o que ela representa para o seu cliente, é a função que ela desempenha no racional e no emocional do cliente. Então, quando você está nesse estágio de entender que o alto ticket é sim para você, por quê? Porque você pode servir para o seu cliente uma experiência mais exclusiva, mais personalizada, mais diferenciada. Você pode servir para o seu cliente uma aura de não é para todo mundo, eu quero o acesso, eu quero o avanço, eu quero aquilo que de fato é premium. Você tem um cliente premium, rainha. Não importa se você vende mentorias de R$90 mil o semestre, ou se você é uma rainha que você vende caneta. Caneta, Clarinha, caneta. Não importa o nicho, não importa o segmento, importa que você seja uma mulher que entende que existe profundo valor, profunda exclusividade dentro daquela experiência que você consegue servir. E quando eu falo caneta, eu quero que você pegue esse exemplo aqui, tá? Se você observa dentro da linha, da esteira de produtos, por exemplo, da marca Bic, que a gente sabe que é uma marca reconhecida por trabalhar produtos mais baixo ticket, né? A ideia da Bic é vender mais no volume do que na margem. É diferente da Montblanc, por exemplo, onde uma única caneta é R$29 mil. Aí sim é margem muito mais que volume. Olha só o que é que acontece. Mesmo dentro da esteira de uma Bic, você vai encontrar uma Bic clássica, aquela que a gente, né, de geração em geração, ela não muda. Aquela caneta classuda, classiquinha, bonitinha, pimpona, que não muda. Você vai encontrar uma caneta dessa de R$1,99, R$2,99, você vai encontrar aí no mercadinho perto da sua casa. Mas ao mesmo tempo, a mesma marca de canetas Bic, ela traz para você a Bic Celebration. Aquela Bic envolvida numa capa prateada, não é? Que uma caixa de uma caneta daquela é para mais de R$100, com 15 canetas. Então, se você observa uma Bic Celebration, ela é a experiência de alto ticket de canetas Bic, naquela esteira específica de produtos voltados para caneta. Então, quando você é uma rainha que no seu nicho diz assim, ai, Clarinha, no meu nicho não vai funcionar cobrar mais alto que a média do meu mercado. No meu nicho, Clarinha, não vai funcionar dobrar, triplicar, quadruplicar o meu preço. Criar uma experiência alto ticket, mais refinada, mais sofisticada, mais exclusiva, no meu nicho não funciona, Clarinha. Faz todo sentido para mim, mas eu acho que no meu nicho não funciona. Eu acho que as pessoas, o meu cliente não pagaria por uma experiência alto ticket para mim. Rainha, todo cliente ama alguma estrutura premium. O grande ponto aqui é, você sabe oferecer a sua estrutura premium? Você sabe despertar desejo em cima dela? Porque se a própria caneta Bic consegue fazer o cliente ter uma experiência básica, uma experiência premium, por que não você? E às vezes você é uma rainha que já tem uma certa exclusividade no serviço que você oferece, nos produtos que vende, são produtos feitos sob medida, no artesanato, seja no segmento do vestuário, no segmento do cosmético, ou você é uma rainha que tem serviços como, né, professora, como advogada, nutricionista, psicóloga, médica,
Você é uma profissional liberal, você presta serviços e dentro desse seu serviço você pode criar um pacote mais exclusivo. Ou você é uma rainha que trabalha em infoprodutos, que eu particularmente amo. Amo o segmento da educação. Atuo nele há 15 anos. Eu sou educadora há 15 anos. Eu amo esse segmento. Eu desenvolvi nesse segmento um dos meus mais importantes negócios. E dentro da educação, você pode criar experiências de 4 mil, de 1.000, de 5 mil, 10 mil, 30 mil, 120 mil reais. Você pode. Eu crio experiências de alto ticket para servir as minhas rainhas que amam essa aura premium, que querem isso, que querem viver uma experiência como essa. Então, quando você começa a entender que, independente do seu nicho, se você consegue servir exclusividade, personalização, um refinamento, um acesso mais avançado, mais intenso, você consegue servir um kit, uma experiência, não é só a função, Cristina, do produto, mulher. Não é só a função, porque função, qualquer negócio tem função. Essa cadeira tem função, Cristina. Não é só a função, é o significado do que você vende, do teu produto, do teu serviço, da tua experiência. Se você consegue ativar em todas as esferas o teu trabalho, no racional e no emocional do teu cliente, o auto-ticket sim é para você, ainda que você venda canetas. Pegou o DNA? Faz sentido? Tu quer aprender mais, minha deusa do Egito? Você quer aprender estruturas para aplicar o auto-ticket, para criar ofertas de auto-ticket? Para saber como vender o auto-ticket de um jeito muito magnético, gostoso, o seu cliente olhar para você e dizer assim, meu Deus, era tudo que eu estava querendo, estava esperando só ela ofertar. Você quer aprender comigo de modo mais estruturado, passo a passo, acessar o meu bastidor? Eu convido você a estar pronta, pimpona, de olho nos meus programas que eu vou deixar linkados aqui embaixo. Marca Irresistível, Desafios Lucrativos, a minha mentoria Elevation. Certamente um desses três pode ser uma boa mesa para você começar comigo, se você aprecia a ideia de me ter como mentora, tá, rainha? Clica aqui embaixo, pulsa, Cristina, me chama, me procura, Clarinha! Eu quero saber qual dos três é o melhor para mim, me fale. Alguns estão com vagas abertas, outros não. Mas você conversando comigo, você vai entender qual é o melhor lugar para você na minha mesa, tá? Se inscreva nesse canal, deixe seu like, fez sentido, Cristina? Tu gostou, mulher, de saber que o Auto Ticket é sim para você, viu, Beatriz? Me respeita, o Auto Ticket é para qualquer rainha que entenda que serve exclusividade, que existe um cliente pronto para pagar um auto ticket para ela. Faz sentido para você? Deixa o like, se inscreva, ativa o sininho e bote aqui embaixo, hashtag auto ticket é para mim. Bota, Cristina, eu espero, vá. Auto ticket, Clarinha, é para mim. Auto ticket, mulher, dinheiro no meu rabo. Bote aqui embaixo na hashtag, me chama que eu vou. Me encontra no próximo vídeo. Rainha, um prazer ter você aqui no meu canal. Bora!